nossa missão. Orquestrarei as mortes como uma Evo. O leilão cada minuto está mais perto. Agora o seu poder. Assassinatos. Não sei se eu sou indiferente ou se eu odeio. Sigo circulando sobre a incerteza, mas talvez pra mim entendê-la seja o meio. Todos acham que uma aranha sem cabeça, em segundos a morte irá sucumbir. Não tenho valor, qualquer um de vocês pode me substituir. Como que eu me esqueceria de vocês? Já que uma vez vocês mataram um membro meu.